Olá, salve, salve, Radar no Ar pela TVE, emissora da Fundação Piratini. E no programa de hoje tem agenda para tu saber o que anda acontecendo de atividades culturais pelo estado. Tem matéria sobre o Girls Rock Camp e a gente também conversa sobre a segunda edição da Afrescos, evento que rola nesse sábado com três bandas na Casa Frasca e muitas outras coisas rolando lá simultaneamente. E ao vivo tem o som da banda Dom Pescoço, de São José dos Campos. Então, bora de som com vocês, gurizada. Baila la salsa mujer, directamente de Cuba Caribe. Su falda ya di lo que quiere, a todo lo que la cadera permita. Vengan compañeros, su cuerpo libre insiste, que Cuba entera le baila a cantar. Si su alma es linda y existe, mueve la santa flota en el aire. Dom Pescoço, daqui a pouco a gente conversa com a rapaziada, mas antes outro toque. Ó. Nesse sábado acontece a segunda edição da Afrescos, evento que reúne shows, exposições de arte, brechó e rangos veganos na Casa Frasca aqui em Porto Alegre. Os shows ficam por conta das bandas Númer, Celeste e Ex. E aqui conosco para falar um pouco sobre o evento estão a Tiane e o Rafael da Ex. Na real, tipo, mais coisas rolam ali também. Acabei de... não citei todas as funções que acontecem nesse momento na Afresco, né, Rafael? Sim, a gente, como os eventos que a gente costuma promover, naquela estética do faça você mesmo, né? Reunimos artistas, amigos de Porto Alegre, da região metropolitana,
artes visuais, vai ter videoarte, exposições, brechó beneficente, prol dos animais, rango vegano. E os shows dos dinossauros aí, né? Ex, Lumiere, Celeste, só manda aí dar uns, sei lá, uns 100 anos de correria, né? E falando também em Celeste, então como a gente falou, no próprio Everton Cidade, que é um dos participantes da banda, trouxe material, mandou material gráfico e também literário dele. Então também tem essa jogada também, né? Isso, vai ter lançamento de livro também. Tem dois parceiros nossos que vão estar com os livros deles, o Marcelo, que tem o livro Lo-Fi, e o Guilherme Tell vai estar lançando um livro novo, assim, aí bem, a gente está aguardando. Vai ser bem legal. E o que eu acho também, queria dizer que é importante dessa festa, é esse caráter também de ajuda, de voluntariado e de ativismo vegano que a gente está fazendo, né? Até porque vai ter um brechó em prol de ONGs que tratam de animais de rua. E o MDA, que é um movimento também que vai estar promovendo o veganismo, também vai estar fazendo esse trabalho beneficente, né? Porque agora na nova administração a gente perdeu a seda, né? Perdemos talvez o hospital veterinário, que a secretaria... isso, dos animais. Então a gente segue na luta pelas minorias, sejam quaisquer que sejam, né? Sem perder a ternura e fazendo arte. Pois é, a arte se presta muito a isso, né? Várias bandeiras, acho que quem faz arte sem uma pretensão política, da política do dia a dia, pelo que seja, tipo, não tá fazendo arte. Bom, voltando à questão artística mais diretamente... A ES está com um material bem feito, material recorrentemente, assim, bastante material. Um clipe há pouco tempo no ar, então é o segundo andar. Então, como andam as coisas da ES? A gente lançou um disco novo no final do ano, o ES-Lux. E está divulgando esse trabalho, né? Procurando fazer um vídeo de cada música também, dentro dessa estética. A gente mesmo faz tudo, a gente produziu o disco, a gente gravou. Imagens aí do segundo... Thomas Dreyer, esse clipe foi o Guilherme Klant, que é o baixista, guitarrista, compositor, que fez também esse vídeo, né? A gente segue levando desse nosso jeito, né? Fazendo a arte autoral, marginal, à margem, organizando as nossas próprias coisas, né? E contando com espaços como esse espaço do Radar aqui, um espaço que... possivelmente muitos artistas não terão oportunidade de poder ter a sua realização, um incentivo aos sonhos para aquele menino mais novo, como a gente já foi, já veio aqui, já tocou, né? E queria desejar o meu pesar ao meu amigo Orestes Andrade, né, com esse papel que o governador colocou para ele de terapeuta de luto aí, né? Infelizmente, mas é a vida, né? Bom, nós vamos gerindo do jeito que dá. E lembrando que a gente segue na resistência, né? Para que, de repente, até reverter esse quadro aí na medida desses 180 dias que a gente tem pela frente. Mas, mais uma vez, agradecer a presença de vocês aí. Um bom evento a todos vocês. Tiane puxou o microfone. Um último toquezinho, Tiane, rapidamente. É, então, pessoal, vamos lá. Sábado tem essa festa. Começa às 9 horas com as exposições, com os brechós. E aí depois as bandas começam a partir das 10 horas até meia-noite. Depois segue discotecagem até 5 da manhã. Quem quiser pernoitar, pernoita. E a gente vai ficar por aí. E como o tempo é curto, dá para fazer um segundo de luto, de repente, para esses que querem acabar com a TV pública, né? Não, na realidade a gente faz todo o tempo de barulho, porque a gente não vai parar de comunicar e parar de falar, nem por um segundo que seja, Rafa. E Tiane, obrigado a vocês pela presença. Certo? E mais outras duas, mais dicas na realidade, não são duas, são várias dicas, shows que rolam por aqui, tu confere agora na nossa agenda e logo depois do intervalo tem mais Dom Pescoço e também Girls Rock Camp. Thank you.
Radar de volta e pela primeira vez está sendo realizado em Porto Alegre o Girls Rock Camp. É uma atividade oferecida no período das férias somente para meninas de 7 a 17 anos. Durante uma semana, elas aprendem a tocar um instrumento e depois formam uma banda de música. Tudo isso acontece em meio a atividades que envolvem arte e movimento corporal. E no final, um show vai reunir essas jovens artistas. A repórter Clarissa Lima foi conferir o trabalho dessas gurias. Confere aí. Arte, dança e, é claro, rock and roll. O Girls Rock Camp, realizado pela primeira vez na capital, conta com 30 participantes que formaram 6 bandas, entre elas a The Cherish, que ensaia com a seriedade de um grupo profissional. Essa aqui é a Alice, guitarrista da banda The Cherish, de apenas 12 anos. Alice, como é que surgiu esse nome tão simpático, The Cherish? Nós pensamos no que era cherry para cada uma. A gente pensou em sensível, amoroso, agressivo ao mesmo tempo, que acho que tem tudo a ver com a nossa banda, né? A letra e a melodia da canção foram feitas por elas mesmas. A vocalista, de apenas 13 anos, dá uma palhinha à capela. Para alguns eu estou no planeta dos sonhos, mas para mim não é bem assim. Tem muito a ver com o nosso nome, The Cherries, porque as cerejas, cada uma, nunca se sabe o tamanho do caroço delas. E então, isso significa que todos nós temos uma coisa diferente por dentro e, no caso, é o monstro que a gente tenta explicar. Além de cantar e tocar, os grupos musicais também trabalham o corpo e a mente. Elas têm uma semana, né, para aprender a tocar um instrumento e para formar uma banda. E aí, agora, eu tô passando para elas uns exercícios mais para elas se entrosarem, para elas confiarem umas nas outras, para elas ficarem tranquilas, porque elas vão fazer um show, né? As gurias da banda Unicórnias Zumbis gostaram da experiência. Gurias, muito riso, muito movimento solto. O que vocês estão achando dessas aulas de expressão corporal? Muito boas. Por que muito boas? É que a gente consegue liberar o que a gente não conseguia antes, né? A expressão, tipo, eu quando eu vim apresentar, eu sempre ficava parada, congelada. Eu não conseguia fazer mais nada. Perdi a vergonha. Nesta sala tem mais gurias reunidas. O que será que elas estão aprontando? O que está acontecendo aqui nessa mesa? A gente está fazendo um fanzine sobre a nossa banda. A gente vai falar sobre a gente, sobre como a gente compôs a música, sobre como a gente escolheu o nome, como a gente se conheceu para formar essa banda e tal. O que representa o fanzine? Qual é essa relação de fanzine com a música, para quem não conhece? Bom, é a maneira mais prática que as bandas têm, que os artistas independentes têm, e monetária também, de não gastar tanto, de mostrar para todo mundo o que isso representa na sociedade, o que a gente quer passar. E tá ensinando isso para elas, mostrando isso para elas, é tipo dizer para elas, vocês podem falar o que vocês quiserem, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Esse grande encontro de meninas para desenvolver atividades artísticas e culturais tem um objetivo ainda maior. O grande objetivo de reunir mulheres com um objetivo em comum, todas que gostem de música, de arte, e criar um ambiente apenas feminino, porque as crianças aprendem com exemplo, né? E eu acho que através dessa vivência elas podem ver as mulheres, as voluntárias, trabalhando, fazendo todas as funções que a gente está a semana inteira mostrando para elas que elas são capazes de fazer. Então elas aprendem isso na prática. Acho que não existe nada mais empoderador do que isso. As oficinas do Girl Rock Camp seguem até sexta-feira, com aulas de serigrafia, sintetizadores, defesa pessoal e imagem e identidade. E no sábado, às 5 da tarde, acontece a principal atração, o show de todas as bandas no Bar Ocidente. São várias amizades, confiança nas outras, muita diversão e muita música, né? The
there is a natural mystic blowing to the air. Thank you.
Dom Pescoço, com a sua música cósmica, rapaziada do interior paulista, percorrendo aqui pro Rio Grande do Sul, já passaram por Porto Alegre, passaram por Esteio, ainda fazem Santa Maria e Pelotas, misturando músicas, muitas musicalidades, essa é a parada. Essa é a parada. A gente tá aí numa turnê agora, a gente saiu de São José dos Campos, lá em São Paulo, e a gente saiu agora para uma turnê de lançamento do nosso disco, chamado Temperar. É, a gente já passou até agora por Curitiba, Florianópolis, Criciúma, Caxias do Sul, Esteio. Tocamos aqui também, no 512. E hoje estamos aqui com vocês. Hospedados em Esteio, no espaço da galera da Música da Casa Verde. Espaço de resistência também. E de produção cultural muito efervescente aqui na região metropolitana. E o lance de vocês, cara? Pô, do interior paulista ali, de uma área menos urbana, podemos assim dizer, com esse som, cara, que mistura de tudo um pouco, referências de tropicalismo, a mangue beat, a psicodelia, tudo isso numa coisa só. Numa coisa só. Daí a gente criou esse nome, né? Tropsicodelia. Que surgiu porque a gente tem reggae, cumbia, salsa, hard rock, samba e tem um monte de coisa aí no meio, então não tem como definir de outra forma. E principalmente porque as pessoas perguntavam pra gente, vocês têm uma banda de quê? Rapaz, que a gente faz? Tipo, Tropsicodelia traduziu direitinho, que é uma mistura de tropicália com rock psicodélico, pós-tropicália, neotropicália, enfim. Pois é, mas essa parada do som latino também é interessante, né, cara? Porque várias dessas misturas, de alguma forma, a gente já viu. Mas essa mistura que vocês estão colocando... O rock, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, também está com uma proposta bem grande, assim, de estar dialogando mais com toda a América Latina, porque somos latino-americanos também, né? Sim. Mas vocês estão misturando isso com outras paradas, outras vertentes. De onde vem essa ideia, esses cruzamentos aí, cara? É, cada um trouxe um... Peraí, vai de novo, eu vou te dar o meu mic aqui, parece que tem um problema no mic. Isso, mano. Então, a gente mistura, cada um vem de si, o que costuma ouvir no dia a dia, tá ligado? Todo mundo, eu ouço mais rock and roll, o passarinho, ele gosta de ritmos mais latinos, ele veio do Recife, e aí misturou tudo, assim. Excelente, a possibilidade então desses dois shows de ver repertório do outro disco de vocês e desse EP, músicas que já estão tocando há algum tempo, outros covers, como é que rola o show de vocês, hein? Então, a gente costuma fazer mais som autoral mesmo, esse é o nosso esquema, né, Papa? É, a gente procura trazer à tona a responsabilidade de mostrar a nossa música, né? É, seria incompatível com a nossa existência se a gente não expressasse o que a gente escuta, assim, né? O que a gente vive, a nossa percepção da vida e a nossa percepção musical. Então a gente procura trazer essa música autoral bem autêntica mesmo. Excelente, pô. Vai rolar uma troca de mic aqui para fazer a última música aqui. Enquanto isso, eu vou encerrando aqui o programa aqui. Agradeço a presença de vocês. Diga lá. Curitiba no domingo e segunda-feira a gente tem duas gravações lá. Dia 2 a gente toca em Criciúma, Santa Catarina, e dia 4 na Bicicletaria Cultural lá em Curitiba mesmo. Aí depois a gente volta para São José dos Campos. E é isso. Já alguma coisa gravada, algum single? Sim, uma brincadeira que vocês já fizeram por ali pro espaço. Marca vai ficar bonito aí, a galera vai fazer uma gravação audiovisual também, vai sair um clipe, um single. Pode esperar que vai vir coisa boa aí. Então é curtir a rapaziada pelas redes aí e ver o que tá acontecendo, certo? Facebook, isso, / Dom Pescoço, Instagram, Twitter, estamos em todas as mídias sociais. E para toda a rapaziada do Sul, isso é muito importante. Somos todos brasileiros, a gente tem que se unir. A resistência da arte é muito importante no Brasil inteiro. E que isso fique muito claro dentro da cabeça de todos vocês. A TVE, eu sei que resiste, é incrível esse espaço aqui, e é incrível toda a arte, toda a cultura daqui do Rio Grande do Sul, de todo o Sul e de todo o Brasil, rapaziada. Vamos se juntar para fazer o negócio acontecer. Fora Temer. Seguimos resistindo, então. Fechamos aí o radar de hoje com um Dom Pescoço e voltamos ao vivo amanhã a partir das 6 da tarde. É com vocês, gurizada aí, nesse espacinho. Agora deixamos o espaço musical pequeno, mas a conversa foi
de mais aprazível. Bora de som com vocês. Valeu, galera. De acordo com a cor do acorde, que me acorde, sacode até meu despertar. Levanto, leve, ando tonto, até um centro de um cérebro onde me paro pra pensar. Penso até selar um acordo com as cores da manhã e descubro que o que me cobre é o teu olhar. Parece que tudo que eu olho respira. Respiro, olho de novo e ainda estão a respirar. Mas de que pode ser? Tá ausente.